da presente, por favor. Dá presente, por favor, dá. Obrigada, senhor. Não quer dar essa sacola pra ninguém, pai. Obrigada, senhor. Não, ele é meu, vovô. Ele é meu. Você vai dar pro vovô um presente? Você vai dar presente pro vovô? É vovô? Agora pro vovô, isso, tá vovô. É pra vovô? É pra vovô, é pra Manu. É pra Manu? Né não? É, sapeca. Então fica rindo. Faz a negociação aí com ela, Gabi, faz. Tem de ação com ela. Tá com biscoito. Eu te dou um babá, você me dá um novo. Troca aí, Bima. Foi. Vamos combinar aí, Bima. Eu te dou um babado. Eu te dou um babado, Bima. E você me dá um novo? Vamos fazer uma troca. Quase que anda sozinha pra pegar um biscoito. Vai tomar o biscoito dela, vai. Você é brava, né? Você é brava, né?